Bom dia, estamos aqui em Candelário para apanhar o autocarro para o X-Cross. O X-Cross é uma prova de 17 km com 1000 de acumulado positivo. Como ainda não são 7 da manhã, ainda está escuro, não se vê quase nada. Mas aqui vai ser a nossa chegada. Vamos apanhar o autocarro para a partida, que vai ser em Banhos de Monte Maior. Além deste X-Cross, havia no mesmo dia mais duas provas, uma de 45 km com 6000 de acumulado positivo e outra de 80 km com 9200 de acumulado positivo. Ambas a partir e a chegar de Bejar. Bejar, que pertence à rota da Via de La Plata. Esta via é um antigo caminho comercial que atravessa o oeste de Espanha, de norte a sul, partindo de Mérida até Astorga. Bejar é atravessado pelo rio Cuerpo de Hombre, que pelo seu teor muito baixo de sal era muito propício para a preparação de tecidos. Daí as antigas fábricas têxtiles situavam-se ao longo das suas margens e atualmente existe uma rota ao longo dessas fábricas têxtil. Bejar, devido à sua localização e altitude, uma vez que está a 953 metros de altitude, tornou-se um ponto defensivo-chave. Mas como na Idade Média, várias religiões, como a cristã, a muçulmana e judaica, conviveram juntos na cidade, acabou-se por tornar-se um sítio muito rico em termos de arquitetura. Para entrar na zona histórica de Bejar, vamos pela Calha Maior, que é o eixo de comunicação entre a zona moderna com a zona antiga, onde começamos logo com um dos teatros mais antigos de Espanha, que foi inaugurado a 23 de setembro de 1857, que é o Teatro Cervantes. Esta ligação veio com o facto de um dos principais mecenas ser o Duque de Bejar, e daí, como podem ver na obra Dom Quixote de La Mancha, a principal dedicatória foi ao Duque de Bejar. Cervantes, para quem não sabe, viveu durante 2 anos em Lisboa. Ao lado, no antigo hospital e igreja, temos o museu do escultor Mateo Hernández, apesar de ter obras também de outros escultores. Aqui já os arcos que vão dar à Praça Maior, onde damos logo caras com a Igreja do Salvador e com a Câmara Municipal do outro lado da praça. Infelizmente, a Igreja do Salvador teve um grande incêndio em 1936 que destruiu grande parte da igreja, que durante muitos anos foi considerada a igreja mais bonita da cidade. Na ponta oposta da praça há a Igreja do Salvador, temos o Palácio Ducal, que nos dias de hoje é uma escola secundária, e que em uma das torres aproveitaram para fazer uma câmara escura em que, através de um sistema de espelhos, dá para ver a cidade em 360 graus. Penso que no Castelo São Jorge, em Lisboa, também existe algo semelhante. Na Praça Maior temos representado os três poderes. Temos o poder civil, com a câmara, o senhorial, com o Palácio Ducal, e o religioso, com a Igreja do Salvador. Em seguida, temos a Igreja de Santiago, que é a igreja mais antiga da cidade, do século XII, e atualmente alberga também o Museu de Arte Sacra. Ao fim, temos também o Monumento ao Homem de Musgo, que invoca uma lenda da Idade Média. Esta lenda diz respeito a quando os árabes eram os donos da cidade. Para conseguir entrar na cidade, os cristãos cobriram-se de musgo e avançaram vagarosamente para se confundir com os arbustos, e conseguiram entrar por uma das portas da muralha. Essa porta, ainda nos dias de hoje, chama-se a Porta da Traição. Este acontecimento ainda é celebrado todos os anos, em que as pessoas vestem-se musgo e representam os combates nesse dia. E a rodear isto tudo, uma muralha medieval de 470 metros. Mais afastado, a cerca de 1080 metros de altura, temos Castanhar, onde tem o Santuário da Nossa Senhora de Castanhar. Esta zona é muito rica em castanheiros, e segundo a lenda, a imagem da Virgem foi encontrada por um pastor junto a um castanheiro, e este achado fez com que terminasse o surto de peste que assolava a vila lá na altura.
E mais ao lado temos a Praça de Touros de Alcastanhar, que é uma das mais praças antigas de Espanha, a Praça Redonda. Esta praça, ao início, era feita de madeira, do século XVII, mas depois, mais tarde, foi reconstruída em pedra com forma octagonal. Como não podia deixar de ser, levo aqui no meu dedo uma recordação e um bocado a Praça de Touros. Já levo aqui um bocado a Praça de Touros comigo, de volta para Portugal. Por fim, temos o Monte Mário e a sua ermita lá no alto. Bem, e agora vamos deixar de passear e vamos apanhar o autocarro, temos uma prova para correr. Já em Banhos de Monte Maior, onde vai ser dada a partida. Este município é muito famoso pelos seus banhos termais, de origem romana. O bom destas fontes termais, daqui de balneários de Banhos de Monte Maior, é que a água sai a 43 graus. E nós, atletas da prova, tínhamos direito a 10% de desconto. Bem, agora vamos deixar de boa vida e vamos lá correr. Isto está a ser uma prova bastante rápida, aqui pelo meio do pinhal. Agora está uma parte mais lenta, que a subida ficou mais inclinada. Já meio pé, a água está fria, é de esperar. Segundo abastecimento, ponto mais alto. Agora é descer para a meta. 800. Esta tengo para rellenar. Las tenemos abiertas y rellenamos. Ese otro no quiere nada. Que ya. Va a faltar un guía.
e fitas. Está ali, já vi. Já vi, ok. Já apanhei três coelhos. Vamos lá. Apesar da prova estar bem marcada, eles usaram fitas brancas e vermelhas, que é uma fita muito corriqueira. E eu estava a ver algumas dessas fitas dessa cor num trio mais afastado. E eu fiquei na dúvida se era para ir para lá ou se era para descer. Eu tinha noção que era para descer, por isso é que fiquei assim um bocado na dúvida. Mas mal vi fitas e outros atletas, soube logo que era para ir por aqui. Agora estamos a chegar ao lago. Neste caso não é um lago, mas sim um reservatório de água. O reservatório de Navamuno, que finalizou a construção em 1989 e serve para abastecer os vários povos aqui à volta da água. Tivemos sorte com o tempo, porque estava um dia de sol, mas não estava calor, o que foi ótimo para correr. E agora, depois de passarmos este reservatório de água, vamos entrar numa descida muito técnica com muita pedra. Minha paz não tem preço e é isso que eu prezo. Eu não posso ser preso, por isso eu fico quieto. Na hora da treta, cê acorda o prédio. Na hora da foda, explode até o teto. Eu tô saindo fora. Você é bipolar demais, me xinga toda hora. Depois
depois que apresentar pro pai. Vai se tratar, garota, sai da minha bota. Rasgou minhas roupas, queimou 12 molas. Eu tava de boa, cheia de história. Agora chora, chora. Vai se tratar, garota, sai da minha porta. Rasgou minhas roupas, queimou 12 molas. Eu tava de boa, cheia de história. Agora chora, chora. Vai se tratar, garota, sai da minha porta. Rasgou minhas roupas, queimou 12 molas. Eu tava de boa, cheia de história. Agora chora, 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 ia, ia. Minha paz não tem preço, e é isso que eu prezo. Eu não posso ser preso, por isso eu fico quieto. Na hora da treta, cê acorda o prédio. Na hora da foda, nós fode até o teto. Eu tô saindo fora. Você é bipolar demais, me xinga toda hora. Depois quer vir sentar pro pai. Vai se tratar, garota, sai da minha bota. Rasgou minhas roupas, queimou 12 molas. Eu tava de boa, cheia de história. Agora chora, chora. Vai se tratar, garota, sai da minha bota. Rasgou minhas roupas, queimou 12 molas. Eu tava de boa, cheia de história. Agora chora, chora, chora. Agora chora, chora, chora. Agora chora. Uma coisa muito boa nesta prova era sempre que havia interseções com estradas, havia sempre pessoal de staff. Já em Candelário, agora de dia, onde podemos ver realmente a cidade, que foi considerada uma das mais bonitas de Espanha. Candelário é muito rico em rotas e em trilhos. Aqui temos um bocado do trilho do Lavadero. Mas também tem miradouros. E fontes. Uma cruz de pedra. Muitas fontes. Outra característica desta aldeia são as famosas batipuerta, que serviam para não deixar os animais entrarem dentro de casa, também por causa da neve, que está situado num ponto onde neva, e por fim também servia para fazer comércio, não deixando com que as pessoas entrassem em casa, fazia como uma espécie de balcão, pois esta zona era muito rica em enchidos, e ainda o é. Aqui vai ser a chegada da prova, onde fica a meta, junto à escadaria da Igreja de Nossa Senhora da Assunção. E agora, chega de passear, que temos uma prova para acabar. Na parte final, chegar à meta. Dá a apontar à prova. Prova curta, simples. Bem marcada, os abastecimentos, normal para uma prova tão curta,
O kit também não era mau. O kit trazia um bidão de água, uma t-shirt da Joma, uma bolsa para pôr o lixo e um recovery. E um copo de plástico retrátil. Foi um bocadinho caro, para 17 km, 31 €. Na segunda fase, o preço foi sempre aumentando de 5 € de fase para fase. Eu desconheço a realidade espanhola, sei que foi uma prova que teve cerca de 170, 180 inscritos. A prova muito bem organizada, não tenho nada a apontar, como já referi. Bom kit, prémio finisher, bem marcado. Nos cruzamentos com estrada havia sempre staff e bons abastecimentos. E até o último abastecimento da meta estava muito bom, com Pepsi, garrafas de água, sandes, gomas, tinha tudo, fruta. Se este é o preço a pagar para ter uma prova nota 10, então que assim seja. Resumindo, como não vou deixar que o preço interfira na minha classificação, vou dar nota 10. Para a realidade portuguesa, 31 € para 7 km eu acho caro. Para a realidade espanhola pode não ser, mas que a prova foi muito bem organizada, foi. E agora vamos lá cortar a meta. Gracias. Para que lo disfrutéis, bajamos por esta cuesta de Romana hasta el arco de meta. Enhorabuena, chicos.